Daí da... galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Pratis e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo! Hoje estou aqui pessoal mais uma vez no MTA Daisy. Porém, né? Desta vez eu estou em um outro servidor, eu tô no Daisy Ultimate. Ele me foi indicado por um inscrito cujo nome é Leonardo Winchester. Então, muito obrigado aí, Leonardo! pela indicação eu joguei já ó, alguns minutos aqui no servidor e eu tô curtindo demais o server pessoal pois podem ver né, ele tem um sistema novo de inventário muito legal e olha só que legal que é na hora de equipar uma mochila ó eu tô com uma mochila que tem 10 slots né acabei de encontrar essa que tem 12 daí eu vou equipar aqui ela meu crânio vai se abaixar aqui vai pôr ela nas costas e a outra vem pro inventário daí eu posso pegar e tocar ela pro chão novamente e daí outra pessoa pode vir encontrar essa daqui que eu tô aqui no chão pegar e reaproveitar ela né isso é muito bom porque é uma coisa a mais no Emitter cara porque se fosse uma outra versão a mochila que a gente estava usando ia sumir né e daí a mochila melhor ia tomar o lugar dela então tem tá uma novidade eu acabei de tomar aqui uma bebida né e daí ficou aqui no chão uma ipsala kings é meio que pra sinalizar que alguma pessoa já passou por aqui, né? Então aonde a gente encontrar a empty Selections, a gente pode ter certeza que alguma pessoa já passou naquele local. Ó, aqui já tem uma outra empty. Dá pra selecionar coisas. Eu vou usar aqui o. Isso daqui, ó. Esse hitpack. Mas antes quero ver o que é isso daqui que eu encontrei. Peraí, aí. Abre logo, velho. É um painkiller. Ah, tá de boa. Vou deixar ali. Que eu quero espaço. Aproveitar esse espaço que eu tenho aqui para pegar a arma. Eu encontrei uma Winchester e. e uma. Um... como é que é? Uma flecha. Porém. Oh, não dá pra me usar o hitpack, mas aqui tá meio que na metade. tá bugado então. Encontrei uma flecha, agora preciso encontrar o arco. Pelo que eu sei, né. Eu, eu, na verdade eu li o comentário que o Leonardo Winchester postou em um vídeo meu. Eu só entrei aqui no servidor porque ele falou que o servidor é bem parecido com o Top GTA, mas tem essas melhorias. Ele explicou também no, no comentário que se tu tem um arco e flecha e daí atira no zumbi, né? Tu pode recuperar a flecha depois, sair ir pegar no zumbi. E eu só não sei se no, quando tu tá atira num player tem como recuperar. Eu acho que não. Só quando tu atira num zumbi tem como recuperar, né? Então vamos ver se a gente acha esse arco e flecha aí, ver como é que ele é. E bah pessoal, tem muitos sistemas legais aqui, né? Muitos iguais ao Top GTA, mas tem outros também que são diferentes e melhores do que o do Top GTA. O Top GTA eu não curto muito, pessoal, porque é muito difícil conseguir item lá, é meio que impossível, tá ligado? Se tu morre equipado, tu só vai conseguir pegar item depois que todo mundo sair do servidor, porque, nossa, é muita gente. Pode não parecer muito, 40 pessoas, mas o, os spawns lá do. do último militar no. No Top GTA são muito limitados, velho É muito pouco mesmo Então, tipo, de 40 pessoas No máximo umas 13 14 estão equipadas O resto tá tudo com pistolinha Com 12 E isso fode muito pro PVP, né? Não tem muita graça Daí, porque o cara é morto Muito fácil, só não é morto muito fácil Se tá com, com arma boa E também no, no Top GTA, pessoal, tem muito mapa inútil Tá ligado? Tem acho que uns 200, 300 MB só de mapa só que nesses mapas editados aí não tem nenhum loot. Então não tem o um porquê, né? Botar mapa editado só para ficar bonito, pra largar o PC das pessoas. Se não tem loot nesses mapas. Então... É uma bosta isso, né? E aqui no... TZ Ultimate é diferente. Tem mapa editado. Só que nesses mapas editados aí também tem loot, tá? Não é lá que nem o Top GTA. E tem loots muito bons. Eu tinha me bem até antes. Só que daí eu encontrei um cara, pessoal. E eu tava com uma MP5... Eu comecei a tirar nele, mas não pegou o tiro nele porque ele tava muito longe. Ele me matou de AK. Fiquei tão bolado velho, que eu não tinha me ligado aqui. A MP5. Né, tinha me esquecido que a MP5 não tinha um alcance muito bom. Então daí eu acabei me ferrando e perdendo a minha, minha MP5. Mas encontrei esse Winchester aqui, que vocês estão vendo bem facinho também. E essa flecha. Agora falta encontrar ou bala de Winchester ou encontrar um arco né? flecha. Pra poder me dar bem. Então, acho que eu vou entrar ali na base naval, mesmo não tendo merda nenhuma para tirar. Vou entrar ali, né? Vago encontre alguma, algum, alguma arma ou munição pra alguma dessas armas, ou quem sabe é o meu crossbow que eu tanto quero. Só espero não encontrar player agora porque eu não tô pronto pro combate, né? Então vamos lá. Tô com uma skin aqui muito louca de civilian. Parece até um demônio olho preto, tá ligado? Todo preto olho. Ó, oh, o mapa já tá um pouquinho mais editado aqui. Tomei um Network Trouble. Isso aqui acontece às vezes porque, né, o host fica lá na... Na Rússia, eu acho, então... É óbvio que foi dar uma lagada. Eu só espero que eu não... Que eu não morra, porque... Bah, pessoal, não quero morrer. Ó, oh, foi falar que não quero morrer, tomei teco. Ah, é, tomando no cu. Aqui tem um anti-relog, nem sei onde é que veio esse tiro. Deve ter vindo lá de dentro. Ah, se fuder. Esses caras são muito... Sou muito mal, velho. Só queria um lootzinho, pô. Precisava tirar em mim. Ah, ela traz um carro, ó. Tá vindo atrás de mim, eu acho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu falei que tá vindo atrás de mim. Não me bate! Sou homem. De família? Pera aí, velho. Tem que usar minha, minha bandagem aqui em algum canto. Ai, ai. Foda ser cagão. Tem que fugir, né? Quando não se tem arma. Vamos lá. nessa bandagem aqui antes que minha visão fique pior do que já tá ficando. Tá ficando um efeitozinho blur, já que é bem incômodo, né? Pá, tá, velho, não tem nenhuma arma. Capaz de eu morrer para esse filho das putas ainda. Não sei se foi esse cara que tava de bobcat que atirou em mim. Aumentei um pouco mais o volume do jogo aqui pra, pra ver se eu vi alguma coisa. Mas eu acho que o cara me deixou viver. Ei, não me deixou nada, tá atrás de mim, filho da puta. Mas ele tá sem nada também, eu acho. Tá com a mochilinha só Será que é o mesmo do carro? Acho que não Pô, vou, não vou poder chegar perto da base naval não, pessoal Vou ter que ir lá pro hospital agora e me curar Porque essa visão só vai ficando pior À medida que a gente vai perdendo sangue Agora eu coloquei uma bandagem Mas já perdi umas boa quantia de sangue aí Ai, que merda, véi Vamos ver o que é esse daqui. Ó, oh, munição de quê? De Uzi. Nossa, velho, encontrei muita munição de Uzi, Só que não encontro a Uzi, né? Tá louco. Não, mas foi engraçado isso, pessoal. Tava chegando na base na hora e eu fui falar assim: Ah, espero não tomar tiro. Daí quando eu falei isso, eu tomei um tiro bem na força, cara. Puta que pariu. Um Crowbar. Vou pegar essa comida aqui. Que não falta pra gente agora espaço na mochila, né? Que a gente não tem arma ainda. Opa, olha só. Um headshot. Tomara que seja que nem no standalone, né? No The Existend Alone. Tomara que ele tire um dano bom. O que tem aqui? Bala de 1900 e sei lá o que. Painkiller. Painkiller já tem um aqui. Hold Flare. Make Color Flare. Ah, velho. Puta que pariu. Olha só. Bah, fecharam esse... Estacionamento aqui, será que eles vendem em base no servidor? Vamos lá pro hospital então. Mas acho que vocês puderam ver bem como é que é né, o servidor por este vídeo. Olha, eles fecharam aqui essa parte. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tem porra nenhuma. Só colocaram essa gradezinha de bonito aí. Opa, ou oh, tem? Vamos ver então, o que eu posso derrubar aqui. Deixa eu comer isso aqui. Derrubar essa Secondary Pelo menos agora alguma arma a gente tem. Temos uma 1911. Meu Deus, com essa arma eu vou matar muita pessoa. <laughs> só que não, né? Vamos ver se aqui é que nem no Top GTA. Segura com as duas mãos. Ó, oh, é que nem no Top GTA. Segura com as duas mãos. Aqui tem uma árvore toda fodida. Não, mas colocaram os um mapinha diferente também, né? Olha só, isso daqui não tem no GTA normal. Vamos ver se tem loot também, pelo menos nesse mapa aqui. Porque eu falei tanto que o Top GTA coloca mapa e não tem loot, né? Nesses mapas. Mas acho que aqui também é assim, ó. Tem uma. Entendi. Pelo menos nessa parte aqui é assim, porque eu me lembro que eu lutei um. O aeroporto de San Fierro. Ele tava editado, tava com e um monte de coisa. E tinha loots dentro delas. Então só aqui mesmo que não tem. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Dá é pra quebrar isso aqui? É, se foder, tem porra aqui. Porra nenhuma. Vou descer ali pra baixo e pegar aquela munição que eu tinha visto, né? De 1911. Mais sete balas. Pra nossa arminha. E daí eu acho que eu vou acabar o vídeo por aqui, senão vai ficar muito extenso, né? Vocês puderam ter uma boa noção de como é que é o servidor aqui. Não é tão difícil. Mas também não é tão fácil como os servidores ruês, né? Como os servidores BRs. Aqui, vamos ver, Vou botar agora essas munição aqui pra... Ah, não dá Dá pra ter só 7 na mão Então acho que é esse daí Vou lá pro hospital agora me curar né Tomei já uns Teco na cara lá Quando fui tentar lutear o, a base naval Espero que vocês Tenham gostado desse tipo de vídeo Sei que não tem RPRP Nesse vídeo pessoal, mas eu queria fazer Um vídeo só pra mostrar um pouco do servidor né? Pra conhecer um pouco mais dele Junto com vocês e bah eu curti o servidor. Se vocês gostarem da ideia aí, talvez eu traga uma série aqui, quem sabe. Porque o servidor parece ser bem bom e digno né, de, de vídeos nele. Então esse daí patriarcada, valeu, falou! Por favor, não se esqueça de deixar o joinha aí e o seu favorito, porque ajuda muito na divulgação do canal. Eu não falo isso em vão, ajuda mesmo. Então, por favor, me ajuda a encontrar mais patriarcas, né? Pra aumentar aí o bonde dos patriarcas. <laughs> Valeu, até mais. Um grande abraço e fui!